Leandro, boa tarde. E aí, tudo bem? Aê, o pessoal tá chegando. Sejam bem-vindos. E aí, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Cadê o pessoal? Chama a galera lá, manda mensagem no grupo lá. Avisa o pessoal que nossa aula vai começar. Vamos esperar a galera. Vamos esperar. Fala, Gabriel. Ué, tá usando outro perfil, filho? Ah, show. Beleza. Cadê esse povo, meu Deus? Cadê esse povo? Chama a galera lá, pessoal. Manda mensagem aí pro pessoal. Fala aí, ó, a aula de biologia vai começar agora. Vamos geral pro YouTube, tá? Avisa o pessoal lá. Organizar uns documentos aqui para a gente poder começar. Enquanto isso, a galera vai chegando, né? E aí, chamaram a galera? Avisaram pro pessoal que nossa aula vai começar agora. Quem não avisou ainda, avisa pro pessoal, hein? Isso aí, o povo tá chegando. Já vai preparando aí o seu material. Já pega logo o seu caderno. Já pega logo a sua lista de exercícios.
se organiza. Aí, galera tá chegando. Quem chegou aí agora? Ana Clara. João Pedro chegou agora. E aí, Guilherme, Davi. E aí, pessoal, até o Naruto tá aí hoje. Ah, moleque. Até o Naruto veio pra aula. O Leandro já tava aí, né? E o Gabriel Lopes, que tá usando o perfil da mãe dele. Tá certo, isso aí. A gente usa o que a gente tem. Também, cara. Sasuke. Beleza, galera. Isso aí, vamos lá. Cadê? Chama mais um aí pra gente começar. Chama mais um aí. Aê, pronto, 10. Vamos lá. Bateu 10 e a gente começa, hein? E aí, então, sejam todos bem-vindos à nossa aula. Vamos começar. Vamos lá. Vocês viram aí, vocês receberam o material da pasta, vocês entraram na pasta, né? Vocês viram lá o materialzinho da aula, vocês assistiram o vídeo da aula. Quero saber aí comentários. Por favor, escrevam, me digam, por favor, escrevam bastante, tá? Escrevam muita coisa, eu quero ler muita coisa aqui, hein, galera? Quero todo mundo comentando nesse chat hoje, hein? Quero esse chat aqui bombando de mensagem. Vamos lá. Quero saber se vocês viram a aula que a professora gravou para vocês e quero saber se vocês viram o material também. Isso aí, vambora. Sim, tô escrevendo, bora, isso aí. Vamos bombar esse chat aqui, mano. Tô com saudade de conversar com vocês. Fala comigo. Eu não vi a aula. Eu vi os slides. Pô, João, deu mole, hein? Não viu a aula. Julinha. Tudo bem, filha? Viu a aula, né? Tô esperando você começar a aula. Que isso! Que moral! Ó, pra você, ó. Tamo aí, ó. A aula já começou. A aula já começou. Galera, é importante saber de vocês se vocês viram. Muito importante saber de vocês se vocês viram a aula, galera. O material que está lá disponibilizado no Google Classroom, no Google Sala de Aula, é para vocês consultarem, tá? É para vocês abrirem o material, assistirem a. Vocês viram lá no Google Classroom. Se vocês não viram o material lá ao longo dessa semana, a nossa aula de hoje, ela fica incompleta, pessoal.
ela vai ficar incompleta, tá? Você precisa olhar aquele material lá. Beleza? Isso é muito importante, isso é muito sério, cara. Isso é muito importante que você acesse esse materialzinho lá que a gente está deixando vocês na sala de aula, beleza? A gente faz com o maior carinho aí essas aulas para vocês, o vídeo gravado, slides, a lista de exercícios, né? Os gabaritos para vocês acompanhar, tá bom? É muito importante que vocês façam isso. Por favor, não deixem de ver esse material, beleza? Tranquilo? O que vocês estão falando aí comigo? Fala mais. Fala mais que eu quero falar pra caramba hoje. Vambora. Ah, teclado Gol. Ô, Mel, teclado Gol, cara. Que droga, cara. Como é que você vai resolver esse lance do teclado aí? Ana, ela fala das células, como se originaram. E fala também da evolução dos seres vivos ao longo dos anos. Exatamente. Aí, Aninha fez o trabalho de casa. Valeu, filha. Show de bola. Eu só vi os slides, esqueci de ver a aula. Pô, Leandro, deu mole, hein? Deu molinho. Cadê o Frederico? Chamou o Frederico? Chama lá o Fred. Igor e Panda. Quem é Igor e Panda? Quem é Igor e Panda, que eu não sei quem é? Olha o nick do outro. Psycho. Eu, hein? Sabe nem o que é Psycho? Chama sim, chama sim. Chama todo mundo. Chama todo mundo. Até o Fred. Ah, Naruto é o Fred. Entendi. Chama todo mundo. Sem palavrão, filho. Sem palavrão. Corta essa parada aí. E, ó, galera. Sem problemas, hein? Sem problemas, ok? Vamos lá. Pessoal, então vamos dar uma olhada aí. Vamos dar uma olhada aí no nosso material, beleza? Eu vou passar aqui rapidinho com vocês os slides, beleza? Vou passar aqui, eu tenho uma outra tela, né? Sem ser essa tela aqui do meu computador, eu tenho uma segunda tela. E aí nessa segunda tela aqui eu tenho os meus slides abertos aqui. E eu vou rapidamente comentar algumas coisas com vocês. Vocês peguem essa lista de exercícios da transmissão aí, né? E tentem fazer antes do nosso encontro. Tudo bem? É importante que você tente fazer essa lista antes da nossa aula. Antes da nossa aula ao vivo. Beleza? Porque se vocês tentarem fazer antes, assim quando chegar agora, no momento da nossa aula, vocês vão ter algumas perguntas e algumas dúvidas para serem feitas. Beleza? Vamos lá. Então, olha só, pessoal, o que que vocês encontram aí? O que que vocês encontram aí nesses slides? Bom, tudo começa aqui com células, não é isso? Então, tem aqui uma divisão entre células procariontes e células eucariontes. Beleza? Células procariontes são as células bacterianas. Deixa eu me afastar aqui. Ah, agora, porra, fiquei até mais bonitão. Vamos lá. Células procariontes, elas são as células das bactérias, certo? Lembra lá dos cinco reinos da natureza? Vamos lá, fala comigo aí, os cinco reinos, ó. Reino animal, reino vegetal, reino dos fungos, reino dos protistas e reino dos Moneras, beleza? Então, ó, reino Monera, o reino das bactérias, né? Toda bactéria, tudo pertencente ao reino Monera tem uma célula do tipo procarionte, beleza? Os outros seres dos outros reinos têm uma célula do tipo eucarionte. Tudo bem? Vamos nessa. Se tiver dúvida, fala aí, hein, galera. Comenta no chat aí, hein? A célula procarionte
Ela tem material genético igual a célula eucarionte, né? Todo ser vivo tem DNA, né? Todo ser vivo tem material genético. Só que o material genético, o DNA das bactérias, ele não fica organizado dentro da célula, ele fica espalhado no citoplasma, né? Esse material genético, ele não tem uma membrana que protege, que envolve, né? Esse material genético, ele não tem um pacote. Beleza? Esse pacote a gente chama de membrana nuclear. Tudo bem? Ou carioteca. Células procariontes não têm carioteca. Já as células eucariontes dos outros seres vivos, essas células eucariontes, elas possuem essa membrana nuclear, esse envoltório ao redor do núcleo, esse envoltório ao redor do material genético. O DNA, ele fica envolvido por uma membrana chamada carioteca, beleza? Células eucariontes. Tudo bem? E aí vocês devem ter visto lá que foi feito um comentário a respeito da diferença entre células animais e células vegetais. Não é? Bom, a gente sabe que os animais, eles precisam comer, né, para se nutrir. Os nutrientes vêm através da alimentação. Beleza? Quero saber de você aí se você sabe como é que é o nome do processo de nutrição dos vegetais. Como é que é o nome do processo que os vegetais utilizam para produzir o seu próprio alimento? Manda no chat aí, galera. Vamos lá, fala comigo aí, pessoal. Boa, Leandrinho, fotossíntese. Isso aí, filho. Beleza. Fotossíntese é o processo que faz com que as plantas fabriquem seu próprio alimento. E aí, todo ser vivo que é capaz de fazer fotossíntese, capaz de produzir o seu próprio alimento, vai ser chamado de ser autotrófico. Beleza? Todos os seres que não são capazes de fazer fotossíntese e precisam comer para conseguir seus nutrientes vão ser chamados de heterotrófos ou heterótrofos ou heterotróficos, tanto faz, beleza? Vários nomes que significam a mesma coisa, tudo bem? Show de bola! Existe uma estrutura no interior da célula que facilita na hora de fazer essa tal de fotossíntese, né? Alguém lembra aí o nome dessa estrutura? O nome dessa organela citoplasmática existente no interior da célula dos seres autotróficos que auxilia durante o processo de fotossíntese na captura da luz do ambiente? Quem sabe o nome da substância? Quem sabe o nome da estrutura que armazena a substância? Lança no chat aí. Boa, Bia. Cloroplasto. Isso aí. Cloroplasto é o nome da estrutura que os seres autotróficos carregam, né? Beleza. E aí a substância no interior desses cloroplastos é conhecida como clorofila. Beleza? Clorofila. Clorofila é o nome da substância existente no interior dos cloroplastos, que absorve a luz para poder fazer a fotossíntese. Boa tarde, Maísa. Tudo bem? Vamos lá. Beleza. É importante a gente lembrar também que existem seres que são formados por uma única célula. A gente chama esses seres de seres unicelulares. E seres que são formados por muitas células, que a gente chama de seres pluricelulares. Ok? Show de bola. Vamos lá. E o que é essa teoria da endossimbiose? A teoria da endossimbiose, fala Thales, essa teoria da endossimbiose diz para gente, então, que muito provavelmente, né, é uma teoria, não é uma verdade absoluta, é apenas uma ótima ideia que os cientistas tiveram e conseguiram, de alguma forma, estudá-la para chegar o mais próximo da verdade possível. Essa teoria da endossimbiose, então, diz que no passado, há milhões e milhões de anos atrás, muito provavelmente,
alguns seres procariontes foram absorvidos, entraram no interior de células eucariontes. Até que passou o tempo, e nos dias de hoje, nós temos mitocôndrias e cloroplastos no interior das nossas células, né? As mitocôndrias e os cloroplastos são estruturas que possuem material genético, igual as bactérias. E aí, por conta disso, acreditam-se que eles sejam descendentes, né? Dentro dessa teoria da endossimbiose, aí desses seres procariontes que foram absorvidos pelos eucariontes do passado. Tudo bem? Galera, eu vou fazer um pedido para vocês aí, ó. Por favor, vamos evitar palavrões no chat. Tudo bem? Todos entenderam? Gostaria que vocês evitassem palavrões no chat. Pode ser? Beleza. Beleza, beleza. Helena, tudo bem? Vamos lá, galera, vamos voltar. Vamos voltar. O que mais tem de importante para a gente comentar sobre esses slides aí, pessoal? Vamos lá. A gente sabe também que alguns seres unicelulares, eles podem se agrupar e viver na forma de colônias. Não é isso? Existem várias bactérias que vivem na forma de colônias. Não é? É importante a gente lembrar também que há muitos anos atrás houve um processo chamado irradiação. E esse processo chamado irradiação espalhou os seres vivos pela Terra, né? Esse processo fez com que muitas espécies pudessem surgir na natureza, ok? E essas espécies são muito diferentes, né, entre si, né? Cada espécie tem uma característica diferente. Por exemplo, se a gente for para dentro do reino animal, caramba, o reino animal é dividido em vários filos, não é? Os poríferos, os cnidários, os plateumintos, os nemateumintos, não é isso? Os anelídeos, os artrópodes, moluscos, equinodermos, tem até os cordados, né? E dentro dos cordados, os vertebrados. Beleza? Então, são muitos seres vivos, né, existentes na natureza. Por exemplo, os peixes, eles são divididos em duas categorias, né? Os peixes que têm o esqueleto ósseo, que a gente chama de osteíctes, e os peixes que têm o esqueleto de cartilagem, que a gente chama de condrictes. Não é isso? Os condrictes são os peixes que têm esqueleto de cartilagem. Eles são parentes do tubarão. Né? Tubarão, arraia, certo? Agora, olha que interessante, tem uma história que diz, né, uma teoria que diz que existia um grupo
né, de peixes osteíctes chamados sarcopterígios. E esse grupo chamado sarcopterígios formou pulmões no seu interior. E aí a formação desses pulmões, né, com o passar do tempo, acabou dando origem aos anfíbios, né? Né? Vamos lá. Répteis desenvolveram uma característica interessante, um tal de ovo amniótico, né? É um ovo que tem casca, um líquido que protege o embrião lá dentro, né? Nutrientes para ajudar no desenvolvimento desse embrião. Processo de formação das aves, como descendentes aí, né, dos dinossauros, um processo evolutivo dos dinossauros. E aí a gente chega num slide que tem uma árvore filogenética, também conhecida como cladograma. A finalidade desse cladograma é mostrar para gente o processo de hereditariedade dos seres, não é? De onde vieram os seres? Quem é parente de quem? Quem é mais próximo de quem? Né? Quem são os ancestrais em comum das espécies? Né? Então, essa árvore filogenética, ela ajuda a gente a entender esse processo de evolução e de hereditariedade dos seres. Isso aí, galera, o chat para tirar dúvida. Vou corrigir a lista de exercícios, filha. Vou corrigir a lista de exercícios. Vou sim, com certeza. Vamos só terminar. Vamos só terminar aqui, né? Esses slidezinhos aqui para a gente poder pegar a lista, beleza? A lista da live, exatamente. Tá com a lista aí? Já separou essa lista na mão aí? Isso aí. Valeu, chefe. Vamos lá. Mamíferos, né? Bom, alguns registros fósseis dizem que os mamíferos eram bem maiores do que a gente encontra hoje em dia, né? Mas com o passar do tempo, espécies menores foram surgindo. Beleza? Então, tem um slide que mostra uma árvore filogenética, né? Um cladograma bem bacana aí pra gente sobre os macacos, né? Sobre os primatas. E aí, mais pra frente, a gente, nossos quatro grupos principais: briófitas, pteridófitas, angiospermas e gimnospermas, não é isso? Beleza, beleza. Muitas mensagens aqui. Eu tô olhando aqui, pessoal. Vou tentar manter a disciplina no chat, beleza? Galera de fora aí, ó. Vocês são bem-vindos. Só não gostaria que vocês atrapalhassem no chat, ok? Então, por favor, evitem esse tipo de comentário e bagunça no chat. Beleza? Vamos lá. Vamos pegar nossa lista aí, pessoal, para a gente dar uma olhada nas questões da lista. Beleza? Galerinha, achou a lista de vocês aí? É, exatamente. Infelizmente, a nossa produção aí tá
banindo, né? Tá excluindo a galera que tá apresentando um comportamento inadequado no chat, beleza? Isso é muito triste, né? Mas infelizmente a produção tá tomando aí medidas, né? Por conta disso, beleza? João Gabriel, seja bem-vindo, tudo bem? Então, pessoal, aí o chat, beleza? É triste, mas infelizmente algumas pessoas estão sendo tiradas, né, da nossa transmissão ao vivo, beleza? Então, por favor, muito cuidado com isso, tá bom? Vamos lá, vamos pegar essa lista. A gente tem alguns exercícios para a gente fazer juntos, certo? Os que já fizeram antes aí, parabéns, certo? Gostaria de parabenizar aí a todos que já olharam essa lista antes e tentaram fazer em casa. Aluno de alta performance está sempre adiantado nos exercícios, não é isso, galera? A gente conversou bastante sobre alta performance, né? Beleza, vamos lá. A lista tá no Google Sala de Aula, filho, tá no Google Classroom, ok? Você entra lá no Google Classroom e aí você vai ter a lista. Sala de aula virtual da sua turma, cara. Abre lá. Ok? Beleza, vamos nessa. Então, ó, nossa primeira questão da lista. Beleza? Vamos lá? Primeira questão da lista. Endossimbiótica explica como determinadas organelas surgiram nas células eucarióticas. Qual das organelas a seguir pode ter sua origem explicada de acordo com essa teoria? Fala aí, pessoal. Fala comigo. Qual das estruturas celulares tem a sua origem explicada na teoria da endossimbiose? Retículo endoplasmático, complexo golgiense, ribossomo, cloroplasto ou vacúolo? Opa, opa. Galera, as organelas que entram na teoria da endossimbiose, olha que interessante. As células, elas possuem núcleo, não é isso, pessoal? As células possuem núcleo e esse núcleo tem DNA, tem material genético lá dentro, certo? Beleza. Essas organelas que justificam a teoria da endossimbiose, olha que interessante, elas também têm DNA no seu interior. Ok? Elas também têm DNA no seu interior. Quais são as organelas que também têm DNA no seu interior? Mitocôndrias e cloroplastos. Beleza? Então, de acordo com as nossas alternativas, a organela que marca o nosso gabarito da número 1 é o cloroplasto. Beleza? Para quem não lembra aí, o cloroplasto é a estrutura celular responsável por auxiliar na captura da luz, que é importante para a fotossíntese. O cloroplasto é a estrutura que armazena uma substância conhecida como clorofila, substância esverdeada que as plantas possuem. Beleza? Vamos lá. Vamos para número 2. Segundo a teoria evolutiva mais aceita hoje, as mitocôndrias, organelas celulares responsáveis pela produção de ATP em células eucarióticas, assim como os cloroplastos, teriam sido originados por procariontes ancestrais e foram incorporados por células mais complexas. Uma característica da mitocôndria que sustenta essa teoria. Fala aí, galera. Não entendi a um, professor. Vamos lá, filho. Bernardão, o que que é importante a gente saber sobre teoria da endossimbiose? Bom, a teoria da endossimbiose tenta explicar o porquê que existem estruturas no interior da célula que possuem material genético também. Toda célula tem material genético no seu interior, não é isso? DNA? Então, mitocôndrias e cloroplastos também têm DNA no seu interior. E os cientistas, durante muito tempo, tentaram descobrir por quê. E ao longo de muitos anos e de muitas pesquisas, então, eles desenvolveram uma teoria que diz o seguinte. Há milhões de anos atrás,
mitocôndrias e cloroplastos não viviam no interior das células eucariontes. Mitocôndrias e cloroplastos eram seres procariontes, semelhantes às bactérias, e viviam no ambiente, vida livre. Esses seres foram absorvidos pelas células eucariontes e não foram destruídos, não foram digeridos. Eles foram englobados, mas não foram digeridos. E aí, por conta disso, como eles foram englobados e não foram digeridos, eles permaneceram íntegros no interior das células eucariontes. E por conta disso, continuaram existindo e continuaram desempenhando suas funções no interior dessa célula. Esses seres internos e externos começaram a se dar bem nesse convívio, onde um favorecia a existência do outro, numa relação que a gente chama de mutualismo, e continuaram existindo até os dias de hoje. E, portanto, a gente chama de mitocôndrias e cloroplastos as estruturas que possuem material genético no interior das células. Ok? Isso é a teoria da endossimbiose. Quando a gente olha para o cloroplasto, o papel dele é fazer a fotossíntese recarregável. Para que serve uma bateria recarregável? Você pega essa bateria recarregável, coloca no seu aparelho, usa a energia dela, ela descarrega e depois você bota para carregar de novo. Não é isso? Os ATPs servem como uma pilha recarregável. Você energiza os ATPs, utiliza quando for necessário, quando for importante, ele vai ser descarregado e aí depois você recarrega. Quem é que faz esse processo de recarregar os ATPs? As mitocôndrias. Tudo bem? Processo conhecido como respiração celular. Beleza? Então, letra D, né? Na número 1. A número 2, então, diz que uma característica da mitocôndria que sustenta essa teoria da endossimbiose é a letra D também, pessoal. É a capacidade de autoduplicação dada pelo DNA circular próprio, semelhante ao bacteriano. Então, lembrando, ó. Mitocôndria possui DNA. Esse DNA que ela possui, ele é um DNA circular, igual um anel. Igual um anel. Um DNA circular, igual um anel. Esse DNA circular, ele é muito parecido com o DNA das bactérias. As bactérias também possuem DNA circular, né? E o DNA da mitocôndria ajuda a controlar o seu metabolismo. E graças a esse metabolismo controlado por esse DNA, as mitocôndrias conseguem se multiplicar no interior das células. A gente chama esse processo de autoduplicação. Ok? Então, na número 2, né, a letra D, diz que a característica que a mitocôndria sustenta, né, a teoria é a capacidade de autoduplicação dada pelo DNA circular próprio, semelhante a um DNA bacteriano. Tudo bem? Beleza, vamos lá, número 3, então, pessoal. O ornitorrinco, caraca, esse animal é muito engraçado, gente. Esse animal é muito engraçado. O ornitorrinco, ele é um mamífero, não é? Ele é um mamífero. E esse mamífero chamado ornitorrinco, por incrível que pareça, ele não é isso? O ornitorrinco é um mamífero que bota ovo. Chega a ser engraçado, né? Porque a gente costuma dizer que quem bota ovo é ave, é réptil, né? É anfíbio, até os peixes botam ovos, né? E o ornitorrinco bota ovo. Mas por que que ele é classificado como mamífero, cara? Por que que ele é classificado como mamífero? A Equidna também é mamífero, né? A Equidna também é mamífero, beleza? Número 3, galera. A gente tá na 3. A número 1 e a número 2 foram letra D, beleza? Vamos lá. O ornitorrinco e a Equidna, eles são mamíferos, né? Embora botem ovos. Por botarem ovos, a gente diz que eles são ovíparos. Tudo bem? São ovíparos. Por que que eles são classificados como mamíferos? Eles são classificados como mamíferos porque eles possuem glândulas mamárias. Ok? Glândulas mamárias. Mas olha que interessante. O ornitorrinco e a Equidna, eles não têm glândulas mamárias acumuladas numa determinada região que a gente chama de mama, né? Ou peito, não é? Ou seio, no caso dos seres humanos, né? As glândulas mamárias deles
Elas ficam espalhadas no ventre, espalhadas pela pele, igual às glândulas sudoríparas. Olha que interessante, galera. As glândulas mamárias desses seres, desses animais, elas não ficam acumuladas formando mamas, elas ficam espalhadas no ventre, como as glândulas sudoríparas, como as glândulas produtoras de suor. E aí, na hora que o filhote precisa mamar, ele esfrega aquela região, e esse esfregar dessa região estimula aquelas glândulas mamárias daquela região à produção de leite. E aí, esses animais, eles transpiram leite pela sua pele para que os seus filhotes possam lamber a sua pele naquela região da transpiração e se alimentar daquele leite materno. Muito irado isso, né? Muito diferente do que a gente está acostumado. É igual baleia. As baleias fazem um processo muito parecido também. Pensa comigo. A gente sabe que baleia é mamífero, não é isso? A gente sabe que baleia é mamífero e é um mamífero placentário, é um mamífero de placenta, é um mamífero cujos filhotes não são colocados dentro dos ovos, certo? Então, como é que ficam, né, as baleias? As baleias têm peito, galera? As baleias têm seio? As baleias, por serem mamíferos, têm glândulas mamárias, mas como é que ficam as glândulas mamárias das baleias? Espalhadas pelo ventre, espalhadas na barriga, né, na região ventral das baleias, beleza? E aí, quando o filhote precisa mamar ali nos seus primeiros dias de vida, ele fricciona, ele se esfrega na barriga da mãe, né? E ao se esfregar na barriga da mãe, ele estimula a produção de leite naquela região. E assim o filhote recém-nascido pode beber aquela água ali com um pouco de leite para ele conseguir se nutrir. Né? Mas esse tipo de nutrição dura muito pouco na vida das baleias. Daqui a pouco ele já vai estar comendo. Beleza? Tudo bem? Então vamos voltar aqui para número 3. Ó. O ornitorrinco e a equidna são mamíferos primitivos que botam ovos, no interior dos quais ocorre o desenvolvimento embrionário. Sobre esses animais, é correto afirmar o quê, galera? O que que você marcou aí no número 3? Fala para mim. Digita no chat aí, galera. O que que vocês marcaram aí no número 3? Alguns marcaram B, outros marcaram A. Sempre me perguntei porque o leite da baleia nunca misturou com a água. Então, mistura sim, né? Só que como o filhote já está ali naquela região de baixo, quando ele encosta, ele automaticamente ele já bebe aquela água que está com leite. E aí aquilo já ajuda a nutri-lo, né? Naquele momento. Beleza? Esse tipo de nutrição ali naquele momento é o suficiente para sustentar o filhote recém-nascido. Mas não é sufici mas não será suficiente durante muito tempo. Ok? Tô vendo que vocês se confundiram aí, né? Na número 3, hein? Muitas pessoas falando coisas diversas aí, né? Marcando respostas diversas. Vamos dar uma olhada aí, ó. O ornitorrinco e a equidna são mamíferos primitivos que botam ovos, ok? No interior dos quais seu desenvolvimento embrionário acontece. Sobre esses animais, é correto afirmarmos que. Vamos lá, o que que é correto a gente afirmar, galera? É correto afirmar que. Letra A, eles são diferentes dos mamíferos placentários, ok? Seus embriões realizam trocas gasosas diretamente com o ar. Por que diretamente com o ar? Primeiro, porque, como eles estão dentro dos ovos, eles podem trocar oxigênio direto com o ar. Segundo, porque, pelo fato de estarem em ovos e não dentro da barriga da mãe, a troca gasosa não ocorre com o sangue da mãe, mas ocorre com o ambiente, ok? Beleza? Ó, galera, letra B, ó, diz que eles não produzem leite. Sim, eles produzem leite, sim. Tudo bem? Letra C, diz que eles apresentam autofecundação. Galera, mamífero não faz autofecundação. O que que é autofecundação? Autofecundação é quando um ser vivo ele tem os dois aparelhos reprodutores, o masculino e o feminino, e ele é capaz de fecundar o seu próprio aparelho feminino
usando o seu próprio aparelho masculino. Tudo bem? A gente chama de seres hermafroditas, beleza? Eles não fazem esse processo de autofecundação, ok? O leite fica salgado, Bernardo. O leite fica salgado, claro, mistura com a água do mar, né? Com a água do oceano, tudo bem? Mas isso não é problema para a nutrição. Isso não é problema para a nutrição, tá? Mas pouco tempo depois, eles vão começar a comer, tá? Esse tipo de alimentação, ele leva muito pouco tempo, tá? Desculpa, galera, vamos lá. Outras pessoas falaram letra E também, né? O que não pode ser a letra E? Não pode ser a letra E, porque a letra E diz a semelhança dos mamíferos placentários, seus embriões livres de excretas nitrogenadas através da placenta. Pô, galera, então, esses mamíferos, né, eles não são placentários, beleza? Eles não nascem dentro de placenta. Mas a questão diz, a semelhança de mamíferos placentários, né, comparando com mamíferos placentários, seus embriões vivem livres de excretas nitrogenadas através da placenta. Então, eles não têm placenta, galera. E dentro do ovo, né, as excretas nitrogenadas ficam ali dentro. Então, eles não estão livres das excretas. Eles estão apenas separados das excretas nitrogenadas, beleza? As excretas nitrogenadas ficam dentro do ovo, tá bom? Número 4. Ao longo da evolução das plantas, número 4, beleza? Ao longo da evolução das plantas, essas também tiveram ancestrais que partiram do ambiente aquático para a conquista do ambiente terrestre. Qual foi o grupo? Qual foi o primeiro grupo de plantas que desenvolveu vasos condutores, possibilitando a formação de florestas subcontinente? Vasos condutores, galera. Então, nós, animais, nós temos vasos condutores de sangue, não é isso? Como é que é o nome dos nossos vasos condutores de sangue? Digita no chat aí, galera. Digita no chat aí como é que é o nome dos nossos vasos condutores de sangue. Vamos lá. As plantas, bom, são divididas em grupos, não é isso? Briófitas, pteridófitas, gimnospermas, angiospermas, certo? Então, a gente sabe que as elas não possuem vasos condutores de seiva. Boa, Maísa. Boa, Bernardo. Veias, artérias. Faltou um tipo de vasos condutores de sangue, hein? Além de veias e artérias, a gente tem um terceiro tipo. Alguém lembra quem é esse terceiro tipo? Vamos lá. Briófitas. As briófitas, elas não possuem vasos condutores de seiva. Tudo bem? As briófitas, elas não possuem vasos condutores de seiva. São plantas avasculares. Sem vascularização. Sem vasos condutores. Beleza? Mas depois das briófitas, todos os outros seres possuem vasos condutores de seiva. Beleza? Como é que é o nome aí do terceiro vaso condutor aí dos animais que vocês não falaram? Veias, artérias, capilares, pessoal. Capilares, beleza? E os vasos condutores de seiva, não é? Os vasos condutores de seiva das plantas. Vasos condutores de sangue dos animais são veias, artérias e capilares. Show de bola. E os vasos condutores de seiva das plantas? Quem sabe o nome? Vasos condutores de seiva das plantas. Se escreve assim, ó. Floema e xilema. Olha no chat aí, ó. Escrevi para vocês, ó. Floema e xilema. Tudo bem? Beleza. Então, a partir de qual grupo vegetal surgem xilemas e floemas como vasos condutores? Tu sabe? Tu sabe qual é? Letra C. É se assim ou é se assim? Se assim, né? Letra C, galera. Pteridófitas, né? As samambaias. As pteridófitas são as plantas que começam a apresentar vasos condutores de seiva. Beleza?
xilema e floema, certo? Letra D e letra E, gimnospermas e angiospermas, são plantas que já possuem vasos condutores, beleza? Briófitas da letra B não possuem vasos condutores, são plantas avasculares, beleza? Algas. Bom, existem dois tipos de algas: as algas unicelulares, que fazem parte do reino protista, e as algas pluricelulares. As algas pluricelulares são aquelas algas que, quando a gente vai na praia, a gente encontra boiando, beleza? Alguém já foi para a região dos lagos? Já deu uma viajada aí nas férias? Já foi para Arraial do Cabo, Búzios, Cabo Frio? Alguém já foi aí para a região dos lagos? Quando a gente vai para a região dos lagos, de vez em quando, principalmente no verão, a gente encontra algas boiando na água da praia. Quem já viu? Algas boiando, não é? Aquelas algas são algas pluricelulares, beleza? As algas unicelulares, elas fazem parte do reino protista, não é? Junto com os protozoários. Mas as algas pluricelulares, elas fazem parte do reino das plantas, do reino vegetal, junto com as outras plantas, tudo bem? Só que, para a gente diferenciar, a gente chama os vegetais que a gente conhece de vegetais superiores, beleza? E as algas a gente chama de vegetais inferiores, tudo bem? Evolutivamente falando, as algas pluricelulares vieram antes das plantas. Então, como as algas vieram antes das plantas, a gente diz que as algas também são avasculares, beleza? Então, no número 4, letra A e letra B são plantas avasculares, e na escala evolutiva, a partir da planta C, pteridófitas, ocorre a formação de vasos condutores de seiva. Tudo bem? E, para finalizar a nossa lista de exercícios, questão número 5. Vamos lá. O processo de cefalização. Galera, o que é processo de cefalização? Alguém sabe? O que é processo de cefalização? Escreve no chat aí se alguém sabe o que é processo de cefalização. Galera, eu tô sem minha água aqui, cara. Minha água acabou. Tô com a garganta seca. Ai, tem essa garrafinha d'água aqui, ó. Calma aí. Ah, achei. Ah, moleque. Já bebeu sua água hoje? Quero saber se você já bebeu sua água hoje. Bebam água, ok? Hidratem-se, é muito importante. De água todo dia. Lançado o desafio aí, hein? 2 litros de água todos os dias, beleza? São 4 garrafinhas de 500 ml. Eu bebo uns 4 litros de água por dia. Sem dúvida. 4 litros, brincando. Vamos lá. Então, processo de cefalização, galera. Surgimento do sistema nervoso está incluído no processo de cefalização. Surgimento de nervos na região da cabeça está incluído no processo de cefalização, né? O processo de cefalização é o processo de formação da cabeça com tudo que tem lá dentro, cara. Com tudo que tem lá dentro. Beleza? Isso aí, ó. Vamos lá. Então, o número 5 diz, ó: processo de cefalização foi de grande importância na evolução dos seres vivos. Sendo assim, esse processo consiste. Ah, aí ficou fácil demais, pô. Aí ficou muito fácil, pô. Agora tu já sabe o que é processo de cefalização. Letra B, né, galera? Surgimento do sistema nervoso na região da cabeça. Certo? Show de bola. Quem entendeu, entendeu. Ô, rapaz, deixa de bobeira. Que mané água mata o quê? Água é vida. Falar em água ser vida é justamente isso que eles procuram lá em Marte, né? Água. Água é vida. Tudo bem, galera? Beleza, então? Tranquilo? Todos pegaram aí o gabarito da lista de transmissão, da lista de exercícios da transmissão ao vivo? Show de bola. Show de bola. Vamos lá. Temos aí 3 minutos para as dúvidas, galera. 3 minutos para as dúvidas. Vamos lá. Digita no site, ó. Digita no chat aí
qual é a sua dúvida? Vamos lá. Caraca, passamos de 20 pessoas online. É muita gente junta. Boa, Joãozinho. Só errou uma. Show de bola. Parabéns, molecão. Explicar a dois. Explicar a dois. Cara, a teoria da endossimbiose diz que mitocôndrias e cloroplastos, no passado, eram seres de vida livre que foram incorporados pelas células, ok? Teoria da endossimbiose diz que mitocôndrias e cloroplastos possuem material genético, DNA, tudo bem? E esse DNA controla o metabolismo desses seres vivos, ok? Esse material genético controla o metabolismo desses seres vivos, ó. Controla o metabolismo dessas estruturas celulares. Beleza? Essas estruturas conhecidas como mitocôndrias e cloroplastos. Esse material genético, esse DNA que mitocôndrias e cloroplastos possuem, é capaz de fazer com que esses seres, com que essas estruturas celulares sejam capazes de se multiplicar de acordo com a necessidade da célula. A gente chama isso de capacidade de autoduplicação. Ok? E isso é muito parecido com as bactérias, com o material genético das bactérias, com o comportamento das bactérias, ok? Por isso que a letra D da número 2 diz que é semelhante ao bacteriano, tá bom? Tudo bem, Leandrinho? Show de bola? Fernandinha, explica 5 de novo. Vamos lá, 5 de novo. Aninha, precisa fazer os exercícios do livro, né? É bom, né? É bom que você continue o processo de estudos, né? Lembrando que vocês são alunos de alta performance, pessoal. Vocês precisam se dedicar ao máximo, ok? Essa quarentena não pode fazer com que o seu nível diminua. O seu nível é super topo, é lá em cima, é high level. É alto nível, cara. Você é um aluno de alta performance, beleza? Então você tem que estudar sempre, todos os dias. Ok? Ô, Estevão, chegou atrasadão, hein? Só chegou agora, cara. Para finalizar aí, ó, número 5. Processo de cefalização é o processo de formação da cabeça com tudo que tem lá dentro, principalmente material genético, porque e principalmente o sistema nervoso, porque é o sistema nervoso que controla o restante do corpo. Então, durante o desenvolvimento do embrião, pensa lá, o um embriãozinho, mamãe grávida, descobriu que está grávida agora, vai começar a crescer a barriguinha dela, o embrião está dentro da barriguinha dela. Dentro da barriguinha da mamãe, o embrião está começando a crescer. Tem que formar a cabeça primeiro, né? Por que tem que formar a cabeça? Porque na cabeça tem um encéfalo, na cabeça tem um cérebro que controla o restante. O centro nervoso do nosso sistema nervoso, né, o nosso encéfalo, vai controlar o restante do sistema nervoso, o restante do organismo. Beleza? Então, o sistema nervoso, né, na região da cabeça, tem que se formar o mais rápido possível. Tudo bem, o que mais? Maísa, João Pedro, Bernardo, está aí desde o início. Ana Clara, Julinha, Thales, beijo para quem? Beijo para Gi, beijo para Bia. É isso aí, fala mundo, né? Beijo para Mel, beijo para geral, galera. É isso aí, um abraço, tamo junto, Christian, né? Tamo junto, galera. Beijão aí, até a próxima, grande abraço. Continue estudando, amo vocês, estou com saudades, hein? Valeu!